E aí, gente, tudo bem com vocês? Se vocês estão bem, eu estou bem também. Pra quem não me conhece e é novo aqui no canal, porque eu vi que tá chegando bastante gente, o canal já chegou a 120, 125 até a hora que eu vi. Eu tô muito feliz, sério. Foi minha mãe, minha avó, minha tia e meu pai que se inscreveu. Mas eu tô muito feliz. Só passei aqui porque a burra argumenta. Esqueceu de gravar a intro, né? Parabéns. Antes de começar o vídeo, eu vou pedir pra vocês logo deixar o like, comentar muito aí embaixo, se inscrever no canal e ativar as notificações. Gente, façam um grupo, sei lá, conversem aí comigo. Mano, se você... Eu adoro... Gente, eu não tenho amigos, então se vocês conversarem aí embaixo, eu vou ter uma pessoa pra conversar, entendeu? Gente, comentem muito aí embaixo, eu vou responder todo mundo. A gente pode fazer um bate-papo, se vocês quiserem. O desafio é desafio do fundo verde. É, também é um desafio pra mim, porque pra mim editar esse vídeo vai ser tenso, eu sei. Vocês vão entender ao longo do vídeo. É nóis, bora pro vídeo, caralho. Misericórdia. Ai, que gostoso. Acho que é assim, gente. Isso vai me dar um trabalho pra editar. Que só... Vou pintar a orelha também. Ai, tô pintando a blusa aqui, ótimo. Maravilha, parabéns, querida. Olha. Ai, gente, geladinho. Gente, parece que deu certo. Estou ficando verde, só que meu olho tá vermelho. Eu não tô aguentando. Tá ardendo. Gente, isso aqui é tinta guache, mano. Não é de pele. Socorro. Gente, já tô. Vê isso, já tô. Você já consegue me enxergar? Não tem. Ai, socorro. Minha mãe vai dar na minha cara, sujando tudo. Olha aqui, que legal. Ah, que bosta. Merda que eu tô fazendo na minha vida. Ai, meu Deus do céu. Próximo. Meu Deus do céu, eu tô ficando. Gente, a minha face não sinto. Olha isso, Jesus amado. Ainda bem que aquela escola está pegando fogo. Eu nunca vou precisar estudar. Eu nunca vou precisar ficar escondida para as meninas maiores do oitavo ano não me bater. Eu estou muito feliz. Estou muito, muito feliz. Aquela escola. Não vai ter mais escola. Coloquei fogo em tudo. Nunca mais vai ter escola pra vocês nem pra mim. Muito obrigado. Meu Deus. Calma aí, deixa eu ver como ela tá. Lembrando que o arroz é por cima do feijão. Caralho, cebolinha. Não tô bem, não. Eu só li o que tava escrito, gente. Próximo. Gerson! O que você tá olhando, Gerson? Gerson! Gesso! Ai, amor, o que foi? Juliana? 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 Você tá aí, Juliana? Juliana? Juliana, pelo amor de Deus, você me deixa aqui no carro, Juliana. Juliana? Juliana, pelo amor de Deus, Juliana! Juliana! Pelo amor de Deus, você me deixa aqui no carro! Ai, Juliana! Vou mandar tudo pra mamãe! Nossa, aquele petisco deve ser muito bom. Nossa, aquele petisco, aquele petisco. Aquele petisco, aquele petisco, aquele petisco.
Petisco, petisco, petisco. Petisco, petisco. Eu quero petisco. Nossa, aquele petisco deve ser muito bom, aquele petisco. Petisco, petisco, petisco. Petisco, petisco. Peidar e deixar o peito sair. Peidar na mão e colocar na cara do boy. Gente, o que que eu tô fazendo da minha vida? Gente, olha a minha situação. Olha isso aqui. Eu não tô conseguindo nem mexer meu pescoço. Ai, Jesus, o que eu faço pra... Ai, que coceira no ouvido. Ai, pessoal, não sei se você. Ai, você fez isso, você fez aquilo. Ai, pessoal, não sei se você. Ai, você fez isso, você fez aquilo. Claro que não, Adriana. Adriana, Adriana, eu não caguei na sua. Adriana, eu não caguei na sua cama. Adriana, eu só cago lá fora. O que que você tá querendo dizer com isso? Adriana, eu não caguei na sua cama. Lógico que não, aquele cocô deve ter sido, sei lá, sua irmãzinha que cagou lá, não sei, pegou com a mão no vaso e colocou lá dentro, mas não fui eu, Juliana. Ou, Fernanda, ou, Adriana, esqueci seu nome. Seria capaz de cagar na sua casa, na sua cama? Não, eu sou um cachorro educado? Juliana? Ah, o que que tá acontecendo com a minha cara? Gente, eu tô pigmentada. Que é isso? Gente, socorro! Gente, eu tô com glitter na cara? Ai, gente, revelei minhas. Ai, não posso revelar minhas coisas pra vocês, pelo amor de Deus. Eu sou uma sereia, eu não posso revelar isso. Ai, brincadeira. Olha aqui, Juris Creudo. Eu preciso que você limpe a sinhaca do tempo na minha cara, ok? Eu posso te pagar o quanto eu quiser, porque é só um quadro caro. Eu quero que você me deixe lindo, maravilhoso, como eu nasci, como o meu pintor me fez. Adalberto, que merda é essa, Adalberto? Adalberto, que cocô é esse? Eu tô muito estranho, Adalberto! Adalberto! Meus negócios não, gente, tá com... Não posso mostrar meus... Não, gente. Calma aí. Gente, eu não posso mostrar quem eu sou de verdade. Tá desfazendo a minha face. Minha máscara não vai cair agora. Olha aqui, Juris Creudo. Eu preciso que você limpe. Oi, gente. Eu sou a Banana. E as pessoas normalmente elas me comem na comida. Mas por que que não me come sozinha, hein? Só porque eu sou gosmenta e tenho um gostinho meio assim estranho? Por que será que vocês não me comem na comida? Ou por que que vocês não me comem sem a comida, hein? Eu posso saber. Gente, a boa notícia é que agora eu sou avatar. E a má notícia é que o negócio não quer sair. Eu só queria falar isso pra vocês. Tchau. Meu Deus. Gente, eu estou toda assada. Olha isso. Assada não é embaixo. É aqui, né? Pelo amor de Deus. Olha, eu tô toda. Olha isso aqui. Tô torta com a cara, meu filho. Isso aqui. Olha, gente, isso aqui. Ai, que alívio. Isso aqui vai ter que passar uma britadeira pra tirar tanta tinta que eu coloquei. Gente, espero que vocês tenham rido um pouquinho. Eu quis testar pra ver se realmente daria certo ou não. Isso, gente. Tchau, tchau. Até quando eu aparecer aqui de volta. Brincadeira. Uau, deu pra fazer maquiagem.